Olá, meu amigo, eu sou o Guto Maranhão e eu fiz aí um vídeo pequeno aí da música Asa Branca, né, de 1 minuto, e agora resolvi fazer uma videoaula mais completa, como você fazer aqui o solo da música Asa Branca no tom de Sol maior. Vou te passar ela aqui em duas regiões, tá legal? Se você interessa aí no assunto do canal, tá aprendendo solar, você é iniciante em solo, lembrando que o conteúdo do canal é para iniciante, né, muita gente vem aqui e reclama que já sabe fazer o conteúdo, mas se você já sabe, meus parabéns. Aqui não é para você que já sabe, é para você que quer aprender. Então hoje eu vou te passar aqui passo a passo, nota por nota, né? Simplificado para você iniciante começar a fazer seu primeiro solo aí, tá legal? Então vai ser Asa Branca no tom de Sol maior. Vou te mostrar aqui as duas regiões. Tá tranquilo? Então vamos lá. Você já é inscrito no nosso canal? Tá esperando o quê, né? Então se ainda não é inscrito e gostaria de receber mais conteúdo como esse, se inscreva aí, deixe o seu comentário, que é importantíssimo. O seu like é indispensável, é o seu like que vai fazer esse vídeo ter mais visualizações. Então se você quer ajudar o nosso canal de alguma maneira, ajude com o like, você não vai pagar nada, né? Apenas vai ter o trabalho de ir lá e clicar no like, né? Que não custa nada, né? E para nós é muito importante, tá bom? Então comente, deixe o seu like, se inscreva, e você que já faz parte aqui do nosso canal, continue nos apoiando aí com o seu comentário, também o seu like é super importante. Aqui você é muito importante pra gente, tá bom? Comentário e o like e a inscrição é a forma que você está dizendo pro YouTube que o nosso conteúdo é sensacional, tá legal? Então vamos lá, né? Vou te passar aqui a introdução da música do Luiz Gonzaga, que é um baião, né? As notas da introdução, ela vai ficar só no Sol maior, né? Fazendo aquele ritmo de baião lá, ó. Então, o solo é esse aqui, ó. Primeiro eu vou te passar aqui na região mais aguda, né? E depois eu vou te passar aqui na região de cima, tá? Solo é esse aqui, ó. Vê que ele é feito duas vezes, né? Depois. A outra região que eu vou te mostrar ele é aqui, ó. Solo ficou dividido em duas partes, tanto aqui como lá. As mesmas notas que eu vou fazer ele aqui são as mesmas que eu vou fazer aqui. O que vai modificar, porque aqui vai ter nota solta, né? Eu não tenho o mesmo recurso que eu tenho aqui, que vai ser mais agudo, né? E aqui eu vou estar usando algumas notas soltas, né? E aqui não, mas você vai entender. E aí você vai começar a aprender a fazer seu solo no mesmo tom em outras regiões, tá bom? Tem outras regiões que você pode fazer ele aqui, mas eu vou especificamente eu vou passar só duas, tá? Tem aqui também, ó. Mas eu quero te passar numa região que fica bem próximo, né, do toque lá da sanfona original, tá? Então vamos lá, como que vai ficar a primeira parte aqui na região mais aguda, ó. Você vai tocar, ó. Mi casa 13, ó. Si casa 15. Mi casa 12. Si casa 13. Si casa 15. Si casa 12. E Si casa 13. Essa é a primeira parte, né? Depois você vai tocar Sol casa 14. Si casa 12, Sol casa 12, Sol casa 14, Sol casa 12, Ré casa 14 e Sol casa 12 duas vezes, ó. Beleza? Então você só vai repetir isso, porque o que eu te passei foi isso aqui, ó. O solo é feito duas vezes, você vai fazer isso aqui duas vezes. Foi o que eu te passei aqui, ó.
tranquilo e muito fácil, né? Então, falei aí casa por casa, nota por nota que você vai fazer, né? Então, aqui eu te passei na região aguda, né? Vou deixar a tablatura aí para você entender direitinho, né? E aí a gente vai fazer agora aqui na região, né? Mas um pouco menos aguda aqui em cima, ó. Aqui também vai ser duas partes, tá? Como que vai ficar a primeira parte aqui, ó? Você vai tocar... só lembrando que esse solo, ele dá início na nota Fá, né? Ele está no tom de Sol, mas ele vai começar na nota Fá, né? Quer ver, ó? A casa 12 aqui, ela é Mi, ó. A nota que está digitada aqui é Mi. Depois do Mi, eu tenho um Fá. Então, esse solo começa em Fá, né, ó. Aqui também, em cima, ele vai começar no Fá. Mas como eu estou falando aí casa por casa e nota por nota e pela casa, eu vou deixar do jeito que eu comecei aqui, tá? Então vamos lá. Primeira parte do solo aqui em cima vai ficar Mi casa 1, Si casa 3, Mizinha solta, Si casa 1, Si casa 3, Si, corda Si solta, e Si casa 1. Essa é a primeira parte. Vou repetir aqui a primeira parte, ó. Mi casa 1, Si casa 3, Mizinha solta, Si casa 1, Si casa 3, corda Si solta e Si casa 1. Beleza? É a parte 1, ficando aqui, ó. Beleza? Aí vem a parte 2, ó. Você vai tocar Sol casa 2, corda Sol casa 2, corda Si solta, corda Sol solta, corda Sol casa 2, corda Sol solta, corda Ré casa 2 e corda Sol solta duas vezes, ó. Corda Sol solta, corda Sol solta duas vezes no final, tá? Ficando aqui a parte 2, repetindo, né, do solo aqui, ó. Sol, casa 2, Sizinha solta, corda Si solta, Sol solta, Sol, casa 2, corda Sol solta, corda Ré, casa 2, e a corda Sol solta duas vezes. Deu para entender aí, né? Novamente, ó. Sol, casa 2, Si solta, Sol solta, Sol casa 2, Sol solta, Ré casa 2 e a corda Sol solta duas vezes. Essa é a parte 2 do solo aqui em cima, né? Tá bom? Lembrando que a base do solo para fazer, né? A base para fazer esse solo em cima fica somente no acorde de Sol maior, como eu passei lá no início, né? Beleza? Então tá aí o solo passado de uma maneira mais lenta, né? Mas com paciência. Eu fiz outro vídeo lá, mas eu fiz aqueles vídeos lá pro canal de shorts, né? Então ficou um minuto só. Não coloquei nem tablatura. Lá eu falei só o nome das notas e das casas. Por que que eu falo o nome das notas e das casas e coloco tablatura, né? Porque tem pessoas que são deficientes visuais e precisam desse toque aí, tá legal? Então, muita gente fala que eu falo muito no vídeo, mas não dá para explicar os detalhes sem falar. Já pensou eu chegar aqui no vídeo e... fazendo um gesto aqui, né? Ia ser terrível para você aprender aí, né? Então, aqui eu tento passar o meu melhor, da minha maneira, né? Então, desde já peço que se você gosta do nosso conteúdo, se inscreve aí. E ativa aí o sininho para estar recebendo, né? Os nossos vídeos, todos os nossos vídeos. Tá legal? Então, se você gosta aí, se inscreve, ativa o sininho, divulga aí com seus amigos. Vai ter a tablatura aí para cada parte desse solo, tá legal? E a minha intenção é que você aprenda. Se você conseguiu aprender, comenta aqui abaixo,
Olha, eu consegui tirar o solo, eu sou iniciante, esse foi meu primeiro solo, ou eu já faço solo e consegui pegar esse solo que você ensinou. Comente aí a sua cidade, vamos interagir, né? Se você chegou até aqui no vídeo, nesse minuto do vídeo, comenta aí. Eu cheguei até esse minuto do vídeo, né? Pra quê? Pra gente saber se o conteúdo está sendo interessante ou não. Tá bom? Então, continue com a gente aqui no canal. Se ainda não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho, divulga nossos vídeos aí nas suas redes sociais, compartilhe aí com seus amigos que estão aprendendo. Tá legal? Então, um grande abraço e eu espero te ver aqui no próximo vídeo, se Deus quiser. Tá bom? Tchau, tchau, até lá. Olá, galera. O solo asa branca agora feito em outra região do braço. Você vai tocar corda Mi, primeira casa. Si, casa 3. Mizinha solta. Si, casa 1. Si, casa 3. Si, solta. Si, 1. Sol, casa 2. Si, solta. Sol, solta. Sol, casa 2. Sol, solta. Corda Ré, casa 2. E Sol, solta duas vezes. Ficando aqui, ó. Beleza? Mais uma vez, ó. Mi, casa 1. Corda Si, casa 3. Mizinha solta. Si, casa 1. Si, casa 3. Si, solta. Si, casa 1. Sol, casa 2. Si, solta. Sol, solta. Sol, casa 2. Sol, solta. Mi, casa... Ré, casa 2. E sol solta duas vezes. Beleza? Essa é feita em outra região aí pra você. Grande abraço, até o próximo.